E aí, Ordep Zero na área, como vocês estão? Beleza? Galera, seguinte, como vocês viram na introdução, hoje eu vou estar trazendo o jogo Blood Glory, Sangue e Glória em sua tradução livre. O jogo, ele é baseado na época do Coliseu. Então, assim, esperem muito sangue, muita pancadaria. Gráficos impressionantes, pois estamos falando da Glue Mobile, não é qualquer desenvolvedora. A Glue Mobile sempre traz jogos de excelente níveis gráficos, qualidade sonora, jogabilidade fluida. Então minha expectativa é muito grande. E como vocês podem ver, o jogo já vai iniciar aqui. Bom, essa parte aqui é um simples tutorial, ele está pedindo para eu tocar na tela, eu vou fazer o que ele pede. Aqui eu vou defender novamente e já vou contra-atacar. Tá pedindo para eu tocar na tela. Eu vou defender novamente e vou contra-atacar. Ou seja, sua jogabilidade é muito simples. Trata de defesa e ataque. O ataque você passa o controle no corpo do adversário e ele já vai executar automaticamente desde que o oponente esteja com a guarda aberta. Por isso você precisa ter uma certa paciência, esperar ele atacar para você contra-atacar na sequência. Pode ver que eu já derrubei o adversário e, como eu disse, ele se passa na época do Coliseu. Muito bom esse jogo, os gráficos excelentes, a jogabilidade, a sonoridade, vocês notaram aí no fundo, passa aquela impressão de você realmente estar num coliseu ali, você ser um gladiador. Isso é muito bom, isso é uma experiência única. Vamos aqui a mais uma luta. Como de costume, eu não vou prolongar a gameplay, é mais para estar passando como é o jogo, talvez você ainda não tenha tido a experiência com ele. Então, meu objetivo é trazer boas opções para que você possa estar agora eu tenho que esquivar para você estar jogando aí nos seus momentos de lazer. O que que ele tá pedindo para fazer agora? Aqui eu já contra-ataquei. Nossa, ele não. E tem uns personagens épicos, né? Como vocês podem estar vendo. O cara aí todo desenhado, gigante, o maluco. Ele é um pouco lento, mas assim, não abriu a guarda, abriu agora. E eu tô chamando ele pro quebra-jereba. É isso que eu quero ver sangue. Ele abriu a guarda, eu vou lá e... muito simples a jogabilidade, nossa, muito fluida, muito bacana. Ó, já derrubei o cara. É simples, ele abriu a guarda, você fica na defensiva, espera ele atacar, ele abriu a guarda, você vai lá e passa a faca nele. Passa a espada que com certeza você vai ganhar. Galera, é isso que eu queria estar trazendo, uma gameplay pequena, rápida, porém mostra o objetivo do jogo, mostra a jogabilidade, sonoridade, qualidade gráfica. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no meu canal e curta os próximos vídeos. Muito obrigado pela sua atenção, visualização. Falou!